Quero ver, mandioca. Quero ver de novo aqui, ó. Vem aqui, mandioca. Ô, mandioca, o que você tem aí? Quero ver. Mandioca. O que ela tem? Tá mordendo dentro. Vem aqui, mandioca. Vem aqui. Vem. Mas ela é carniça. Olha lá. Onde é que ela vai achar? As galinhas ponham ali. Embaixo do coisa, eu acho, lá das ovelhas. É, cerca de galinha e de pato. Vai lá ver, vai lá ver. Xodózinho ia pegar. Ela não quer galinha, mas ela é sem vergonha. Filmou ela. Boa tarde, gurizada medonha. Tudo bem com vocês? Como sempre, comecei um vídeo com uma estrela brilhante que nem a mandioca, saboreando seu ovo. Saboreando seu ovo de todo dia. Ela acha é de Galizé. Acho que botaram embaixo da coisa das ovelhas lá. Convido vocês para deixar um likezinho lá, um joinha, um comentário no vídeo da cidade que você é e que você quer um abraço, que nós mandamos um abraço. Convido quem não é inscrito para se inscrever. E um abração também para todo mundo que está chegando e sejam bem-vindos aí. Espero que a gente consiga segurar vocês nos vídeos, né, mulher? É. Para consiga Ganhar o like de todo mundo. Produzir os conteúdos aí. A gente mora no sítio aqui, 2 hectares, a gente vive assim, não é nada de enfeite. Já estamos cozinhando uma batata, para quem não viu, chegou agora. Uma batata com morango e com os porcos. E daí Fazendo dá uma milho, a gente lavagem. dá soro e vai. E daí fica aí no vídeo que nós vamos fazer uma fogueira. Uma fogueira muito gigante hoje. Uma fogueira enorme, vocês vão ver aí. Como é que faz fogueira sem pneu e sem madeira. E sem grimpo. E vamos fazer. Faço o fogo do lado, assim que ele ataca o vento e queima as madeiras. Seus abraços. Queima as madeiras. Sai daí, Xodó. Ô, Xodózinho. É Sai. Cleide Antunes que gosta dele ou Cleide Garcia? Cleide Antunes que gosta do Xodó. Daqui a pouco o Xodó vai entrar no fogo aí, vai sair assadinho. A mandioca, quem vê, diz que a gente dá um ovo para ela para depois começar o vídeo. Nós estava aqui esperando para começar e começamos antes que ela chegou aqui com o ovo. Ela é... Não precisa, tá? Não, eu não sei aonde que ela acha. Hã? Eu não sei aonde que ela acha tanto Os ovo. ninhos da galinha. Não, mas os ninhos são tudo alto. Ela deve achar no chão. Tem alguma botando no chão. Tinha mais mandioca ou era só esse? Hã? Será que tinha mais ou era só esse? Se tinha mais, ela vai buscar. Só esse eu acho que era. Vamos ver como é que tá a sopa. Eu boto um pouquinho de cebola só para cozinhar. Cebola para dar um gostinho. Batata e morango. Tá começando a ferver. Começando a ferver. Ó, vamos ver onde é que ela vai. Vamos ficar bem quieto. Ela vai lá nas ovelhas. Tu quer apostar quanto? Tem uma galinha que põe no chão lá. Mas tinha só um, senão ela ficava lá comendo. Ela faz questão de vir aqui ainda. Pra mostrar. Sabe por que ela vem aqui? Porque se tem os outros cachorros tomam dela. De aqui nós não deixamos. É, mas ela tava sozinha ali. Os outros nem estavam perto. Vamos, ó, sorteamos tudo a tropa hoje. Vamos, As pequenininhas, vamos mostrar as pequenininhas um pouco. Estavam cabriteando que nem umas louquinhas, agora se acomodaram um pouco. Hoje já deu de puxar passo. Olha, o pequenininho tá ali, a ovelhinha. Hoje eu puxei 2 cargas. E olha o que sobrou, nada. Depois isso aqui eu junto tudo para botar para as porcas da cria. Lá embaixo, ó. Como é que é? A tulipa, não? A Lupita, Lupita e aqui, ó. filha da Gisele. Aqui a Maia e a Tequila. Tequila é a afilhada da Márcia, a Maia é a afilhada da Nete e a Lupita é a afilhada da Selma.
Não, surreal. É que se não é a mãe. São tudo irmã, aquelas outras ali são irmãs. Ó, é tuas filhas. Não, não, Selena. Não, eu vou soltar ela. Vamos subir, mulher. Vamos subir fazer a fogueira que o pessoal aí tá. E aquele ovo lá foi a galinha que punhou lá. Ó, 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 ó. Olha lá, ó. Ela achou ninho. Mandioca, vem cá. Vem aqui. Tu viu? Ela achou um ninho e é ali ó, na cerca onde eles estavam trabalhando. Não, a mandioca é sacana. Mas olha, como é que pode, mandioca? Tu é safada. Como é que tu achou ninho? Como é que a gente não acha, hein? Vamos ver se o Diego vai achar onde é que ela foi pegar. Vai procurar um dia inteiro e não vai achar. E ela vai lá e acha. Tu é danada, hein, mandioca? Vai te dar uma dor de barriga. Eu acho que é ir pra cima. Bebezinhas, vem. Nenê, vem cá. Vem, Tequila, vem. Vem, Maia. Estão com frio, querem dormir juntinho. Ó, ó, a ladroninha de ovo. Quem que vem me agradar agora? Vai mostrar onde é que é o ninho, vai. Vai mostrar onde que é o ninho. Vai mostrar onde que é o ninho. Sem vergonha. Sem vergonha você é. Né, Mimi? Mandioca é sem vergonha. Lupita se perdeu da mãe dela. É, vocês estão com frio? Hein? Tá na hora de ir pra dentro, né? Tá na hora de dormir? Não achou nada, garanto. Hã? Aquele que ela tinha parece que não era azul. Não era azul, era branco. Tinha esse aqui lá. Mas tinha ninho? Não, tava no chão lá. Vamos subir ali fazer a fogueira. Daí convido quem não é inscrito para se inscrever ali. Depois da porteira eu vou mandar os abraços. Mandioca é craque. Eu falei, ela achou ninho. Se tivesse ninho, ela ia voltar. Hã? Certo, só tinha aqueles dois, que agora ela tá vindo com nós. Ainda bem que tem bastante ovo, dá pra deixar ela comer. Quanto juntou hoje? Hoje eu juntei 20. Xodózinho tá vindo junto. Uhum. Aqui tem uma galinha. É, eu tirei os ovinhos novos, deixei os outros só. Não, mas já tem mais um de novo aqui. Já vou levar, porque senão ela fica em cima. Então já deu 21 com esse.
Vamos fazer onde essa fogueira? Aqui? Pode ser. Hã? Onde tu quiser. Ah, até que vai bem uma fogueira, tá frio. Aqui então. Trouxe fósforo? Trouxe. Não dá o sol na cara? Não. Vou mandar os abraços. Antes que eu esqueça. Quero mandar um abraço pro Gessione Madureira. Abraço para Luciane Martins. Abraço para Mari Camargo Gonçalves de Pinhais, Paraná. É os inscritos novos que chegaram ontem. Sejam bem-vindos. Abraço para Nete Pozeca. Abraço para Cleide Antunes. Um abraço para Claudemir Sequim. Vamos fazer uma visita para você lá uma hora dessa, Claudemir. Abraço para Cecília. Abraço para o Gil Dione Borba. Abraço para o Valdenir. Cecília, eu acho que não é Cecília, não. É para Calila? É @Kalila. Eu não sei o nome de quem. Um abraço para Calila. Um abraço para o Gil Dione Borba. Um abraço para o padrinho Valdenice, madrinha Roseli e Luiz Gustavo. Arrumei esses padrinhos pelo canal, eles vieram. Agora um abraço para Genesi Machado. Um abraço para Silvia Torigo. Um abraço para o Sítio do Barbudo. Um abração para o Sítio do Barbudo. O Barbudo ele tem um canal. É Sítio do Barbudo o nome do canal dele? Uhum. Um canal dele lá que ele assiste meu vídeo. Um abração para ele. Um abraço para o Márcio Molinari, para a Dona Araci e para a Jussara Pavão. Um abraço para o João Pandianari de Caxias. Um abraço para Silvana, para o Railon, para o Bruno e para o Ademilson de Campo Alegre, Lajeado, Santa Catarina. As agorizadas, medonha. Um abraço para Delma, para o Chico e para o Gustavo. Um abraço para Dirce Nunes. É, né? Um abraço para o Antônio Fortuna. Um abraço para o Ricardo Previati Berton. Um abraço para o Maurício e a Júlia. Para o Maurício, para a Júlia e para Lise Portela de Soledade. Ah, que nós conversamos lá. Gorizada. Fico muito feliz que vocês assistem nossos vídeos. Continuem assistindo que se nós alegra vocês, vocês alegram nós nos comentários, né, mulher? Uhum. Aqui as amoras que eu podei, nós vamos ter que fazer esse serviço aqui em toda ela. E daí, o ano passado eu deixei a par ali dos pés ali, mas daí esse ano eu larguei as ovelhas e enrosca tudo a lã. Daí esse ano, o ano atrasado eu tirei. O ano passado deixou tudo pertinho dos pés, só que para largar as ovelhas daí não dá. Elas vão passando e vão se enroscando os galhos na lã. E daí ficam com os galhos, os espinhos pendurados. Então tem que fazer 2 dias para tirar fora tudo. de todas essas carreiras, todos esses montes assim, puxar para fora. Carreira por carreira. Falta 5 carreiras para terminar de podar lá. Mais 5 carreiras para podar? O Gilberto veio ali mandar um abraço pro Gilberto, que ajudou eu a podar hoje. O Gilberto veio dar uma mão, podar um pouco. Podar e contar os carros, dar umas risadas. É. Depois a gente retribui ele com amora na safra. Nós vamos ter que fazer uma pescaria, eu e ele uma hora dessa. Nós combinamos há uns 3 anos. Nossa. Dia que chover. O dia que choveu, vocês vão fazer uma pescaria? Comenta aí quem já fez uma fogueira. Nem é época de São João você vai fazer fogueira. Queimar os espinhos. É algum monte para puxar. Ih, não foi nem na metade dessa carreira. Ih, vamos puxar aqui um pouco para fazer a fogueira. Queimar um pouco por dia. Ó, tudo lá é monte. Aqueles mais escuros. Cada carreira tem tudo isso. Cada carreira deve ter uns 10 montes, cada carreira. Aqui nessa tem 2, 4, 6. Aqui tinha 8, ó. E ali pra cima tem mais galho. Deve ter uns 10 montes por carreira. Mas olha a quantidade de carreira que tem, né?
Tá lá em cima. Também depois fica tudo limpinho. Senão também na hora de colher não é bom se tiver muito galho, né? A gente se enrosca. É, teria que ter uma roçadeira, um tratorzinho para entrar no meio, mas nós não temos. Daí morre tudo os Moía galhos. tudo. E aqui por aqui não tem esse tratorzinho com roçadeira. Chega a ser uma gralezinha, né? Ó, aqui eu vi umas amorinhas maduras. Ficou um cachinho pra trás, ó. Aproveitar pra comer. Agora vai sair a fogueira. O gato tá te cuidando aí, o que você tá fazendo? Deixou até a caixa de fósforo aí. Não, terminou, não quer mais. Ih, mas então acho que tu vai ter que buscar fósforo com esse teu fogo aí. Vai. Vai acender, sim. Fumaça tem. Se vai acender, não sei. Tem que acender, só tem esse palito? Também fui trazer uma caixa só com palito. Tá certo que a crise tá grande, mas Tinha 3 palitos. podia ter pegado um pouco mais de palito. Tinha 3 palitos, 4, mas deu acendi lá embaixo. Depois temos que fechar as criancinhas, que elas já estavam querendo se amontoar para dormir, uma por cima da outra, estavam com frio. Agora acho que vai. Tem umas grimpas aí pra cima, eu acho. Não tem mais. Vamos catar grimpa. Hã? Vamos catar grimpa. Olha só ali na fogueira, piazada. Vai filmando aí a Ah, fogueira. tem que fazer água onde não tem fumaça. Ux, Olha ali na fogueira que estou fazendo. parece uma chaminé. Olha só ali na fogueira, piazada. Ali onde tem umas grimpinhas. Não, agora vai vir. Agora vai pegar fogo. Nossa, é bom de ficar nessa fumaça aí. É mais cheiroso que cheiroso. Sai de perto, Mimi. Olha o chaminé. Se não for queimar um pouco dos espinhos, ninguém entra no meio. Quando aparecer bem a labareda. Deixa eu ver qual é o lado que fica melhor. Vai te mostrar. Espera parar um pouco a fumar. Que fogueirão! Hã? Vai filmando. Ai, tá quente. Bate aí. Não dá pra ficar muito perto. Hã? Não dá pra ir muito perto, tem um calorão. Somente maior de 18 anos fazer isso.
Né, mulher? Fica aí. Criança não. Ah, sim, já pensou criança mexendo num fogaréu desse? Deus o livre. É um servicinho, mas tem que fazer. Agora dá uma foto boa aí. E já bati várias aqui. Fica aí do lado que daí você Bate uma aparece. aí agora. Ligeiro. Já bati várias. Não tem. Não tem espinho que sobreviva aí. Só falta um pouco de pinhão. Numa fogueira dessa. Explica aí que não dá pra vir com o carrinho aqui que fura o pneu. Ah, é, tem que puxar tudo no braço, porque o carrinho, se botar aqui o carrinho de mão, fura o pneu, tem muito espinho. Aí não dá pra vir, senão podia puxar com o carrinho. Mas não dá. Qualquer espinho que pega, fura. Olha como o sol baixa rápido, né? É? Eles lá de Lagoas que iam vir aí, ó, já tá pronto a brasa. Mexa com eles aí. A Isimara e quem? Ah, lá de Lagoa? É a Isimara, o Vanderlei e o Antônio. É? O Diego disse que tá pronta a brasa Tá pro pronta a churrasco. brasa aí, ó. Que brasa nada, nem sobra brasa aí. Fazer várias fogueiras até o fim da poda. Tem que aproveitar bem o palito de fósforo. Aproveitar o palito de fósforo. Olha só o estrago que o palito de fósforo faz, né? É, tu viu o estrago que faz só um palito? Imagina se a caixa tivesse cheia. Bateu a foto. Vai mais perto do fogo aí. Ah, vai me sapecar tudo? Aí, ó, gurizada. Brincando e trabalhando. Brincando de trabalhar. E a gente fica muito feliz que você assista os vídeos nossos. Tem que fazer tudo isso aí. Tá lá em cima. Devagarzinho nós fizemos. Dá várias fogueiras até acabar. É. Tem um pouquinho por dia. Daí um abração pra todo mundo. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo aí. Vamos ver se fazemos um vídeo fora semana, né, mulher? É. Abração pra todo mundo e até o próximo vídeo, ó. Quem tá chegando aí, seja bem-vindo. Vamos chamar umas viagens. Aproveitar o fósforo. Ele quer aproveitar o fósforo, quer queimar mais. Isso que eu chamo de crise.